Ô pessoal, olha, eu tô aqui para dar um aviso. Não façam fogueira sozinhos sem um adulto e não brinquem fogo sem um adulto, tá? Vocês podem se queimar. Então vamos ir pro vídeo. E deixem o like e se inscrevam no canal. Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou gravar um vídeo com a minha família assando marshmallows e em volta da fogueira. Aqui a fogueira, o meu pai está preparando os palitinhos aqui pra gente poder comer aqui os marshmallows. Essa daqui é minha mãe que está gravando o vídeo. Esse é meu pai e esse é meu primo, Kaique. Oi, Kaique. Oi. Vamos lá buscar mais madeira para fogueira. Vem, pessoal, vamos pegar pau. Meu Deus, eu achei um pau enorme! Eu achei um também. Gente, agora eu vou espetar o meu pau aqui no marshmallow e assar aqui na fogueira. Agora eu vou assar mais um pouquinho. Pronto, agora sim. Tá bom. Tá bom, crocantezinho. Experimenta um. Eu não disse que era bom? E aí, Rafa, olha pra cá e fala o que você achou. Eu achei que ficou igual o do acampamento. É. Delicioso. E aí, Kaique? Mas ficou bom, eu gostei até um pouquinho. Só não gostei um pouquinho da parte queimada. Gente, agora eu vou assar mais uma que marshmallow. Ai, como que faz? Fica aqui, ó, onde eu tô. Isso, mantém na altura que eu tô aqui, ó. Só que o segredo é girar. Pode ser também. E aí fica tostando mais. Isso. Você tá já na ponta da vara? Ou você pode ir mais pra trás se você quiser com a varinha. Isso. Por isso que a vara é comprida. Nossa, aqui tá até que bom. Pronto, então o meu tá Mostra aqui. no ponto pra comer. Tá saindo fumaça de sabor. Mostra o seu. Eu tô quase terminando já. E aí, tá bom? Tá. Terminei já. Eita, meu Deus. Vou fazer um pra você.